Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube. Hoje eu vou estar falando para vocês sobre quatro defeitos inacreditáveis, tá bom? Quatro defeitos que você pode pensar assim, puxa, existe mesmo? Falei, existe mesmo, pessoal. Vamos lá, pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, aos inscritos aí, desses quase 6 mil inscritos. E hoje eu vou estar falando sobre quatro defeitos que parecem incrível, mas é verdade, tá bom? O primeiro defeito que eu quero falar para vocês é: pessoal, se você tem a sua placa-mãe e ela não liga, provavelmente, por incrível que pareça, pessoal, possa ser esse jumper aqui, tá bom? Pode fazer a troca, que provavelmente a sua placa ela pode dar voltada a vídeo, ou seja, ela pode startar novamente. Por incrível que pareça, pessoal, isso daqui pode causar também um defeito na placa-mãe, tá bom? Ao fazer a troca, você pode ter certeza que através desse jumper, sua placa ela pode voltar a funcionar normalmente, tá bom? Por quê? Isso ocorre em alguns dos defeitos porque eu já peguei placa assim uma vez. Eu me lembro que uma vez eu peguei uma placa, fiz todos os testes, testei processador, testei memória, testei fonte e, nossa, fiz um rebar, nossa, fiz tanta coisa que possivelmente quando eu fui ver a placa não dava vídeo de jeito nenhum. E quando eu percebi que fui fazer a troca de um jumper, a placa voltou a funcionar normalmente, tá bom? Ó, esse jumper aqui, tá? Pode fazer a troca que a sua placa ela vai voltar a funcionar, tá bom? Bom, esses aqui são dos primeiros defeitos. Agora vamos falar sobre o segundo defeito. Se você tem sua placa-mãe no seu PC e tá tendo dificuldade de saber qual é o defeito e quer voltar a funcionar, pessoal, aproveita um sol, aquele sol bem quente, tira a sua placa-mãe com cuidado e usa esse detergente neutro, tá bom? Detergente neutro, principalmente desse modelo aqui. E também você usa um pincel como esse. Esfrega toda a placa-mãe, tá bom? Lava em abundância. Muito, lava bastante em abundância, tá bom? Principalmente a corrente no processador, na memória, nos slots, tá bom? E deixa aí secar aí umas 4 ou 5 horas, mas é aquele sol quente, pessoal, tá bom? E ao retirar aí, sua placa ela pode voltar a funcionar, tá bom? Bom, isso já ocorre porque eu já também peguei casa assim. Lembro de uma vez que eu lavei uma placa-mãe com detergente. Lavei ela bem lavado com bastante água, deixei provavelmente 4 horas secando, coloquei numa faixa de umas 10 horas e quando foi umas 3, 4 horas da tarde, peguei a placa, liguei e ela voltou a funcionar. Pessoal, parece assim não acreditar, mas é incrível, pessoal, sua placa também pode voltar a funcionar, tá bom? Vamos lá, pessoal. É, o terceiro defeito, pessoal, você pode parecer que é brincadeira, mas você acredita que um fio de cabelo a sua placa pode não voltar, pode fazer não dar vídeo? É verdade, pessoal. Teve uma vez que eu peguei uma placa-mãe e percebi, eu fiz todos os testes. Quando eu fui perceber, pessoal, tinha um fio de cabelo bem aqui, bem nessa região, fio de cabelo. Assim, pela inspeção visual, você tem que fazer uma inspeção visual bem clara, né? Usar aí uma coisa que dá mais à vista, né? Um óculos ou qualquer coisa, qualquer. Ou principalmente esse daqui, tá bom? Que ele dá tipo uma lupa que dá um acesso e vê os componentes bem de longe. E através desse daqui, pessoal, eu vi um fio de cabelo branco. Eu tirei o fio de cabelo branco, coloquei o processador. Liguei a placa-mãe na fonte, com a memória, com o cabo VGA e ela voltou a funcionar normalmente. Então, pessoal, tira o processador, verifica as lâminas, se não tem nenhuma coisa em comum nelas, né? Um fio de cabelo, ou seja lá outra coisa qualquer, tá bom, pessoal? Isso aí também faz com que a placa não ligue. Parece mentira, pessoal, mas é verdade. Um fio de cabelo pode fazer que a sua placa não venha dar vídeo, tá bom? E pode fazer esse teste, tá bom?
Quem sabe a sua placa aí, ela pode também voltar a funcionar, tá bom? Bom, agora vamos falar aqui sobre o último defeito. Pessoal, parece mentira, mas é verdade. Pessoal, às vezes você tem a sua placa-mãe e ela não dá vídeo. Você já fez todos os testes. Você trocou memória, trocou fonte, fez o teste na VGA, na entrada da HMI, no PC Express. Bom, eu já fiz todos os testes, pessoal. Mas tem uma coisa que parece interessante. E vou falar para vocês essa última coisa aqui. Pessoal, se você reparar bem, essa entrada de X aqui, essa entrada de placa aqui, tá bom? Percebe bem uma coisa. Essa placa aqui, pode ver que ela tem três entradas. Ela tem uma entrada PC Express 16X, ela tem entrada PC Express 1X e também mais outra entrada PC Express também 1X. Bom, às vezes está na sua casa, você pode já fez um teste com a entrada de PC Express, ela não funcionou. Mas quando você não tem essa entrada de placa, você pode perceber, puxa, perdi minha placa-mãe. Aí que você se engana, pessoal. Por incrível que pareça, se você cortar essa parte aqui, ó, arrebentar ela, essa parte, e pegar essa placa de vídeo aqui, ó, com entrada PC Express, assim, desse jeito, você vai encaixar. Mas você vai ter que cortar essa parte. Ela pode voltar a funcionar. Pessoal, parece mentira, pessoal, mas é verdade, tá bom? Eu já fiz isso. Teve uma vez que deu certo com perfeição, pessoal. Eu só não entendia por que aquilo não dava vídeo. Não conseguia entender, pessoal. Nem na VGA não dava. Mas quando eu cortei aqui e coloquei a placa, ela voltou a funcionar normalmente. Pessoal, bom, esses são dos quatro defeitos que parecem incrível, mas é verdade. O primeiro defeito do jumper, tá bom? O segundo defeito do fio de cabelo. Terceiro defeito, lavagem com a placa-mãe em abundância. E o último defeito, tá bom? Com a placa de vídeo PC Express cortando dessa parte. Bom, esses são os principais defeitos. Espero que tenham gostado do vídeo. Compartilha, se inscreve e a gente vai estar dando mais vídeos aí para vocês. Obrigado a todos e até mais.